Vamos falar com Deus? Vamos falar com esse Deus maravilhoso? Prepare seu copo com água, sua peça de roupa, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em o nome do Senhor Jesus, nós hoje, meu Pai, nós lemos o Salmo 91 para entender, meu Pai, o salmista que passa por adversidades, problemas, e mesmo assim ele continua olhando e dizendo: o Senhor é o meu Deus, o Senhor é a minha fortaleza. E é esse coração, é essa fé, meu Pai, é esse sentimento, essa determinação que nós temos que ter. Às vezes nós queremos resposta e lutamos e brigamos e gritamos para conquistar um milagre, fazemos das tripas o coração, e muitas das vezes o milagre, a resposta não vem. E alguns, aqueles, meu Pai, que não têm discernimento, sabedoria, desfalecem, desanimam, retrocedem, desagradam o Senhor, deixando de ser fiel, deixando de confiar. Mas há aqueles, meu Pai, como o salmista, que quando tudo parece estar errado, ele olha para os céus e diz: o Senhor é a minha fortaleza, o Senhor é o meu refúgio, o Senhor é a minha salvação. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, que o Senhor visite essa pessoa que passa agora por tribulações, que passa por tormenta, por dias difíceis, e dá ela estrutura, meu Pai. O diabo não está preocupado com o milagre ou com a prosperidade que ela receba, mas sim, meu Deus, ela perder a estrutura, perder a confiança, se sentir, meu Pai, se sentir só, se sentir desprezada, rejeitada e perder a sua salvação. Então vem, meu Deus, e dá uma estrutura a essa pessoa. Levanta o que está caído, faça com que ela possa habitar seguro no esconderijo do Altíssimo. Meu Deus, consagra esse copo com água. Coloca nessa água o teu poder, a unção de cura, de libertação. Quando essa pessoa beber dessa água, que ela seja curada, que ela seja livre de todo esse flagelo, que ela receba vida, receba força, receba estrutura, meu Pai, diante dessa adversidade, que ela possa permanecer na tua presença, dizendo: o Senhor é o meu Deus. Todos aqueles, meu Pai, que te serviram em espírito e em verdade, foram levados, meu Deus, como ovelha ao matadouro, e todos eles, meu Deus, entregues à morte, mas de cabeça erguida, crendo e confiando, meu Pai, na glória eterna. Por isso eu te peço, em o nome do Senhor Jesus, abençoe a vida de cada pessoa. Abre portas que estão fechadas. Visita o doente, o enfermo. Visita o necessitado. Estende as tuas mãos poderosas. Eu te peço, meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, pois eu entrego tudo e todos nas tuas mãos, na certeza da vitória. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Beba dessa água em nome de Jesus e seja curado, seja livre, seja liberto de todo esse mal.